Sou o Marco Aurélio e este é o quarto vídeo da nossa série Skate na Cabeça. Neste vídeo vamos falar sobre dois tipos de skate. É o que você pode perceber de diferente nesses dois longboards. Qual é a diferença? Você vai perceber que neste longboard existe uma inclinação dos dois lados e existe uma distância entre a base, onde ficam as rodas, e a ponta do skate. E isso pode permitir que você, com o pé, faça o skate virar. E nós falaremos sobre esses recursos nos próximos vídeos. Este outro aqui, não. A madeira, a prancha, também chamada de shape, termina rente às rodas. E isso não permite que você dê essa virada, como eu mostrei no outro longboard. Esse tipo de longboard tem uma grande vantagem, ele é muito mais seguro para iniciantes, porque o entre-eixos é maior, as rodas ficam mais distantes, o que dá mais estabilidade, menos vibração, menos trepidação, e também não tem o perigo da pessoa, sem querer, pisar aqui na ponta com muita força e levantar, o que pode fazer um iniciante cair do skate. E esses pequenos, os skates de street ou vertical, também sempre tem essa dobra nas pontas que permite que ele levante. E isso é muito importante na execução de manobras. Alguns, como esse daqui que tá desmontado, mas ele tem apenas essa inclinação em um dos lados e não tem na do outro. A recomendação é para quem está começando pegar um desses. Você não pode fazer nenhuma manobra com esse longboard, mas ele é muito mais seguro e fácil para os iniciantes. Até mais. Tchau.